Boa tarde a todos do Meia Guarda. A gente está agora encerrando o ano, né? O nosso exame de faixa. E hoje é o segundo dia de exame. Ontem foi das crianças, foram das crianças. 30 crianças fizeram exame ontem, de branca para cinza, de branca para amarela e de amarela para laranja. E hoje foram os adultos, de branca para azul, azul para roxa, roxo para marrom e marrom para preta, né? Então, nesses dois dias aí, tivemos aí mais de 140 alunos da Nova União Ceará fazendo o exame de faixa. E amanhã a gente está em Sobral, já indo para o interior, para encerrar aí essa nossa missão aí. Esse ano para a gente foi só alegria, né? Ganhamos 11 campeonatos, fomos campeões em 11 campeonatos, fora os que nós subimos o pódio. Então, a gente está de parabéns a toda a família Nova União Ceará, está de parabéns a toda a família Nova União. Quero parabenizar os professores, os alunos, os nossos projetos sociais aí que estão de vento em popa. E é isso. Em 2016 aí, cheio de glória, cheio de vitória pra gente. Os...